Fight. Fight! Fight!
Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1, fight! Conquistei a história, como conquistei meus reinos. Convergindo bilhões de linhas do tempo em uma singularidade. O universo se recriou à minha imagem e semelhança, como deve ser. Os fracos servem aos fortes. Os fortes competem por poder, riquezas e pelo meu apoio no Mortal Kombat. Durante séculos, o campeão do torneio permanece invicto. E este campeão sou eu! Saúdem o conquistador! Louvem Shao Kahn!